live, né, com algumas notícias que têm movimentado as últimas horas do Cruzeiro. Como eu já falei para os senhores em outras oportunidades, eu estou com Covid, eu não estou muito bem, mas vamos tentar fazer a live aí da melhor forma possível, até para ver se eu vou conseguir fazer a live após o jogo de amanhã, tá? Mas vamos com fé que vai dar tudo certo, né? Tô dando uma enroladinha aqui enquanto vocês chegam. Tem gente. Começaram a chegar algumas pessoas, mas muito lentamente. E vamos então para um giro de notícias sobre o que tem acontecido no ambiente do Cruzeiro. Estamos aí sem boné, cabelão à mostra, por motivos de. Estava. Preciso sair para fazer o teste e tal. E aí acabei de lavar a cabeça, então deixa sem boné, né? Vamos tentar não dar sopa pro azar. Mas boa tarde a todos. Vejo que a galera tá começando a chegar. Vamos então para falar as notícias do Cruzeiro. Depois eu conto para vocês como é que tá sendo essa recuperação, que para mim tá sendo complicado, tá? Mas a notícia mais importante do Cruzeiro nas últimas horas é a respeito do transfer ban, né? O transfer ban do Cruzeiro, que a gente estava proibido de registrar atletas, e ontem o Cruzeiro fez o pagamento de três dívidas, tá? Somando aí o valor dessas dívidas, ultrapassa um valor de 20 milhões de reais, né? Eram dívidas referentes à compra de Arrascaeta junto ao Defensor do Uruguai, à compra do Riascos, do clube mexicano, que mudou de nome, atualmente se chama Mazatlán, e o Cruzeiro pagou também uma dívida referente à contratação do Rafael Sobis, né, que foi comprado na época junto ao Tigres, tá? O Cruzeiro tinha feito um acordo, não estava honrando as parcelas do acordo, por isso mesmo precisou acertar o pagamento. Então, nesse momento, aquele impedimento que o Cruzeiro tinha de registrar atletas não existe mais, tá? O Cruzeiro pode registrar, mas precisa conseguir registrar essa galera toda ainda hoje, no máximo até às 19 horas, para que eles tenham condição de jogo amanhã. Se o Cruzeiro não conseguir fazer esses registros, eles ficam fora da partida, então, entre Cruzeiro e o RT, tá? Então, o Ronaldão aí pagou as dívidas, que estava gerando uma grande dúvida, né? Pô, será que o Ronaldo vai desistir e tudo mais? O fato dele ter, com os recursos, né, de investimento dele, ter pago essa dívida, deixa claro que os caras realmente estão acreditando no projeto e estão dispostos a efetuar a compra do Cruzeiro de fato, né? Não vai ser apenas uma promessa, eles não devem voltar atrás, tá bom? Então o transfer ban tá pago e o Cruzeiro nesse momento está aí correndo atrás de inscrever a galera no BID. Até esse momento, dei um F5 no BID aqui agorinha, o Cruzeiro não tem nenhuma contratação registrada no BID ainda, tá? Mas tem duas rescisões: Gustavo Rissi, zagueiro, e o Vinícius, goleiro, tá? O Vinícius, goleiro, e o Gustavo Rissi, então, não são mais atletas do Cruzeiro. A rescisão deles já foi publicada no BID, né? São atletas. O Vinícius tinha aquela questão do salário dele ser incompatível para um terceiro goleiro, já havia sido falado que iria acertar a rescisão, e o Gustavo Rissi voltou de empréstimo e também vai seguir outro caminho, tá? Então, não teremos Gustavo Rissi nem Vinícius na sequência aí do Cruzeiro. Eu discordo um pouco dessa política que o clube está fazendo de dispensar atletas, né? Acho que é muito mais inteligente, com jogadores jovens, você tentar emprestar, achar um clube que pague o salário desse jogador, por exemplo, e se o cara der certo lá na frente, você pode inclusive receber uma grana por ele. Mas não é o que aconteceu, né? O Cruzeiro está optando por fazer essas rescisões, fez com diversos jogadores já. Vinícius e Gustavo Rissi são mais dois, então, que não farão parte do plantel do Cruzeiro. Outra questão importante é que o Cruzeiro sofreu aí quatro baixas hoje, tá? Por causa de Covid, quatro jogadores do Cruzeiro testaram positivo para o Covid-19 e estão, né, isolados dos treinamentos, fora dos treinamentos e, consequentemente, fora do jogo de amanhã também, tá? Então, esses jogadores são Adriano e Pedro Castro, dois jogadores de meio-campo que, em tese, até disputam posição, né? Então, Adriano e Pedro Castro estão fora do jogo. O Maicon, zagueiro, que faria a sua reestreia pelo Cruzeiro também, vai ser adiada, não vai poder jogar amanhã, independente de BID, né? Independente de transfer ban. E o Matheus Pereira, lateral esquerdo, também testou positivo para Covid, tá? Então, na lateral esquerda, deve jogar o Rafael Santos, como já estava até previsto pelo time que esboçou o Pessolano. Na zaga, talvez, né, se der tudo certo com relação ao registro, joguem aí Sidney e Eduardo Brock, ou o Matheus Silva, né, o que chegou do Ituano é uma opção também.
E no meio-campo ali deve jogar Lucas Ventura e, se for registrado, talvez o William Oliveira, talvez o Marco Antônio, o próprio Giovani mais recuado, enfim, são opções que a gente vai falar mais claramente sobre elas no vídeo de amanhã, se tudo der certo, né? Porque aí a gente faz um pré-jogo ali com os jogadores que o Cruzeiro terá de fato disponíveis para jogar, tá? Porque nesse momento a gente está com algumas dúvidas aí por causa do transfer ban e agora quatro desfalques a mais também por causa da Covid, né? O Henry Dias até citou ali o Felipe Machado, que é de fato uma opção ali para esse setor, que não vai ter Adriano nem Pedro Castro, né? Uma alternativa para ser um segundo volante. E, por fim, outra coisa, só para pontuar mesmo que o Benessi Queiroz faleceu, né? O Benessi aí muito criticado, uma série de equívocos, bizarrices enquanto esteve trabalhando no Cruzeiro. Foi um funcionário que atuou em diversos cargos, né? Foi treinador, foi diretor, foi gerente, foi supervisor. Ele morreu ontem, tá? Em decorrência de, parece que em decorrência de um câncer, pelo que eu vi na notícia aqui. E sai aí com 50 anos de Cruzeiro, né, cara? Ele tinha 82 anos de idade e chegou ao clube na década de 70. Foi preparador físico e treinador. Não, acho que não é o caso da gente ficar, ai, meu Deus, né? Que pena. Porque, assim, particularmente, eu acho que todos nós tínhamos muitas desconfianças e muitos problemas com o Benessi, mas daí a desejar a morte ou desejar a doença para ninguém também não é o caso, né? Eu acho que todos nós, eu pelo menos, gostaria que ele deixasse o Cruzeiro saudável, com vida, e não trabalhasse mais no clube, pelo histórico de erros que cometeu. Mas, né, a vida, ela tomou esse caminho aí. Então o Benessi faleceu, que Deus dê aí uma, né, tranquilidade para a família, para os amigos, porque certamente toda pessoa tem quem se importe, tem quem goste, né? Então, que os familiares e os entes queridos aí tenham conforto nesse momento, tá? No mais, gente, o que eu tinha para falar de notícia com vocês era basicamente isso, tá? Não tem muita coisa, não. A questão lá do Matheus Bidu, lateral esquerda, a contratação ainda não foi oficializada, tá? Ele ainda tá. Ah, vai jogar no Cruzeiro. Ele até já se despediu do Guarani nas redes sociais, mas a chegada ao Cruzeiro ainda não está concluída. E, assim, esse vídeo é curto mesmo, até porque as minhas condições não estão permitindo muita coisa, mas só para falar para vocês, eu estou de Covid, em recuperação, fiz um teste hoje, inclusive, teste do palito no nariz ali, tá ligado? PCR, né? E esse teste deu negativo, que seria muito bom. O problema é que eu ainda estou com diversos sintomas, a garganta está muito ruim, muita dor de garganta, muito incômodo e tudo mais. E a última noite, por exemplo, eu não consegui dormir, cara. Eu dormi assim coisa de 3 horas, acordei 4 e pouca da manhã e fiquei acordado até agora, sabe? Então, assim, tá foda, tá ruim para mim, tá complicado, mas espero melhorar logo, né? O teste que eu fiz hoje já me falaram, ah, mas esse teste aí ele não é tão preciso para identificar, porque, tipo, às vezes o vírus não tá no nariz, já tá na garganta, sei lá, mas enfim, esses indicadores que a gente acompanha, tipo oxigenação, questão de febre também, não tô com febre, a oxigenação tá boa, mas esses sintomas estão muito mal, e principalmente o meu psicológico está uma panqueca. Eu estou destruído, estou mal, e estou falando isso aqui como um desabafo mesmo, porque eu quero melhorar logo, mas enfim, vamos lá, tá? Eu vi uma pessoa perguntando ali sobre o Gabriel Brazão, também a contratação dele não foi oficializada até o momento, tá? Parece que tá tudo certo, mas não vi nada oficial sobre a chegada do goleiro Brazão até o momento. Quem sabe ele não aparece no vídeo aí do nada, né? Junto com os outros atletas. Eu vi que tivemos ali um superchat, vou dar uma lida aqui no coloridinho. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixe aí para que eu possa tentar responder também de alguma forma, né? Algum assunto que passou batido, porque as últimas horas não estão sendo legais, não. A Cláudia Lima Medeiros falou: uma moeda para essa ótima notícia do transfer. Obrigado, Cláudia. Realmente excelente notícia. Finalmente o Cruzeiro pagar o transfer ban, e é uma coisa que dá mais tranquilidade para a gente, né? Mais tranquilidade até com relação à gestão do Ronaldo, porque é aquele negócio, né? O cara chega, tá aí, mas, né, bota o dinheiro, irmão, né? Prova que você tá aqui mesmo e tal. E agora parece que já temos, então, um pouco mais de segurança, né, de que o Ronaldo e a sua equipe vão de fato trabalhar aí junto com o Cruzeiro nessa recuperação.
E aquele negócio, né, gente? Eu acho que pagar o transfer ban a partir do momento que o Ronaldo anunciou claramente que quer comprar o Cruzeiro, não é nada além da obrigação dele, tá? Acho que isso aí é a obrigação dele, sim, por mais que não tenha sido ele a contrair a dívida, né? E de certa forma também eu acho que é a nossa obrigação enquanto torcedores, pelo menos todos aqueles que podem fazer o sócio, né? É a obrigação da torcida fazer também. Quem não tem condição financeira de fazer, paciência, né, velho? Ah, eu não quero fazer, direito seu também. Mas todos aqueles que estão querendo ajudar o Cruzeiro e que podem, né, que têm essa condição financeira, seria importante para o Cruzeiro ter aí uma, né, uma situação mais resolvida, para o Cruzeiro ter alguma fonte de receita, porque essa temporada nós basicamente não temos nem de patrocínio, nem de verba de TV, praticamente nada, né? Tudo já foi adiantado aí pela última gestão, né? Pelas últimas, né? Porque a gestão do Wagner adiantou e a do Sérgio também, tá? O Nicolas Alves falou aqui, ó, você aceitaria participar de uma transmissão da Cruzeiro Esportes? Falei de você para eles e eles aceitaram sua presença lá. O Nicolas, aceitaria numa boa, sem o menor problema, sou amigo do Thiago Valu, a gente fez faculdade junto e isso, eu espero que isso aconteça, cara, mais para frente aí. Não me convidaram ainda, tá? Eu já conversei com o Valu da gente participar de alguma coisa, nunca me convidaram para transmissão, mas eu só quero estar bem, cara. Se eu estiver bem fisicamente, eu vou participar de tudo que puder, tá? Porque nesse momento eu só quero isso, velho. Temos aqui uma mensagem do Daniel Pereira. Pergunta: e o Bicalho, campeão e capitão da Copinha? É isso aí, né, Daniel? A gente já falou muito dessa situação, né? Pedro Bicalho dispensado porque transou, ele e outros atletas, mas o caso dele foi o mais ridículo porque ele era capitão da base do Cruzeiro, era um jogador que já tinha passagem pelo elenco principal, né? E acaba que os outros jogadores foram meio bode expiatório, né? Porque quando a gente analisa tudo que aconteceu, a decisão parece ter sido tomada pela diretoria do Sérgio naquele momento para tentar, de certa forma, impactar um atleta porque ele era do Bruno Vicentim, que é uma pessoa que notoriamente o Sérgio não gosta. A questão é quem perdeu na história, né? Só o Cruzeiro perdeu. O jogador foi dispensado, saiu do Cruzeiro e para jogar no Palmeiras, um time que está numa divisão acima, campeão de Libertadores, né? Na época não era ainda, mas ganhou duas Libertadores, tem ganhado tudo que pode na base. E aí, pô, o que que o jogador perdeu na história? O jogador só ganhou, cara, sabe? E aí, talvez se a diretoria tivesse um pouquinho mais de entendimento, né? Olha, não queremos mais que esse cara jogue aqui. Nós vamos dar um jeito de negociar ele, então, para que a gente mantenha um pedaço do passe, ou para que a gente receba uma grana, mas não, né? Foram lá para aparecer e tudo mais, dispensaram o moleque e o Palmeiras está rindo à toa, né? Porque pegou um jogador muito promissor sem precisar gastar nada. Vou ler umas mensagens de vocês aqui. Uma galera mandando, estimando melhoras aqui. Eu agradeço a todos vocês, tá? Obrigado mesmo aí. Espero melhorar logo, sim. O Thiago Brian pergunta: o Bruno Rodrigues, que jogou na Ponte, seria uma boa? Por onde ele anda? Cara, o Bruno Rodrigues está jogando futebol português. Deixa eu até checar aqui. Bruno Rodrigues. Eu lembro que ele estava jogando no futebol português. Tava até bem lá. Tava mal, não. Bruno Rodrigues está no Famalicão de Portugal. Tendo um desempenho bem meia-boca, tá? São 25 jogos na temporada, 5 gols e 2 assistências. Tem jogado regularmente. Acredito que não vá deixar o Famalicão para jogar no Cruzeiro, mas se fosse possível, né, trazê-lo, por exemplo, aí ao fim do contrato, segundo o site que eu estou olhando aqui, o contrato dele vai até julho desse ano. Se ele tiver sem contrato aí, chegar ao Cruzeiro, que seja no segundo semestre, ali em maio, junho, para jogar a Série B, eu acharia uma contratação muito legal, tá? Gosto bastante aí do nosso glorioso Bruno Rodrigues. Tem gente falando para colocar o boné. Beleza, obrigado. O Diego Luan pergunta: os 10 jogadores já podem jogar? Não, Diego, pelo menos. Deixa eu dar até mais um F5 aqui no bid para ver se já tem alguma novidade, né? Mas até a última vez que eu olhei, os atletas ainda não estão registrados no sistema da CBF. Se eles forem registrados até as 7 horas da noite de hoje, eles podem jogar amanhã, tá?
O Jefferson Johnny pergunta se eu pretendo ir ao estádio em alguma ocasião esse ano. Ô Jefferson, eu tava pretendendo sim, mas do jeito que eu tô nesse momento, cara, eu não tô nem cogitando ir em estádio, velho. Tá? Não tô mesmo, assim, nesse momento, não tô. O Yansha Sama pergunta se eu tomei a terceira dose. Eu tomei a terceira dose, cara, foi. Ah, tem 15 dias, né? Foi numa terça-feira, exatamente, tem 15 dias. 2 semanas atrás eu tomei a terceira dose e. Ou eu já estava infectado, ou como um amigo até me falou, talvez você pegou o Covid indo se vacinar, o que seria irônico e muito triste, né? Mas enfim, é possível que isso tenha acontecido, mas eu tomei a terceira dose, mas eu comecei a sentir os sintomas antes dela, de certa forma, entrar, né? Entrar em vigor, entrar naquele período de imunização, entendeu? Então eu comecei a sentir os sintomas, talvez isso esteja até, né, me causando alguma coisa, mas no dia que eu vacinei eu não estava com nenhum sintoma, entendeu? Então eu nem passou pela minha cabeça que eu pudesse ter qualquer problema do tipo. O Aulus Moreira falou que as publicações do BID começaram a sair. Opa, deixa eu checar aqui então, que às vezes você já pegou alguma informação aí, né? Deixa eu dar até uma olhada aqui no Twitter, que o Twitter costuma, ele é mais rápido que o site da CBF, né? O site da CBF é bem devagar, cara, quase parando. Deixa eu olhar aqui no tweet do Samuel Venâncio, que o Samuel Venâncio está sempre esperto aí para trazer as informações. Informação inclusive do Samuel Venâncio que foi divulgada há 14 minutos atrás, tá? Que o Cruzeiro está acertando aí os últimos detalhes sobre a contratação do Matheus Bidu e ele chega realmente por empréstimo com opção de compra. Muito bom, né? Muito bom, inclusive. Gosto muito dessa modalidade de negócio, né? Até porque você tem uma possibilidade, digamos assim, de testar o jogador, né? E eu acho que o Bidu é um bom lateral, falei sobre ele no vídeo de ontem. Se realmente for contratado pelo Cruzeiro, é um cara que tem tudo para nos ajudar. Olha, pela última atualizada que eu dei no BID da CBF aqui, até o momento nenhum dos contratados está registrado, tá? A única notícia que tem do Cruzeiro é a rescisão do Gustavo Ricci e do goleiro Vinícius, que eu já falei mais no começo do vídeo, tá bom? Deixa eu só ler mais alguma aqui para a gente poder encerrar, né? Tá bom já, né, irmão? Muita gente fazendo grandes elogios a este belo cabelo. Obrigado por isso. Tá? O Pedro pergunta do lateral Zeca. Não acho que o Zeca seja uma boa contratação, até porque após aquele bom início no Santos, o Zeca não deu certo em lugar nenhum. Foi mal no próprio Santos, foi mal no Inter, foi mal no Vasco. E o Cruzeiro já contratou o lateral. Acho que o Cruzeiro não vai buscar mais nenhum jogador para o setor. A gente tem ali o Rômulo, o homem que parla, e temos Gabriel Dias, né? São dois laterais direitos ali. Talvez se o Rômulo sair, a gente pode trazer outro, mas tem também a opção do Giovani, que fez uma Copa São Paulo muito boa e não tem mais idade para ficar na base, então ele precisa ser aproveitado no elenco principal. O Gabriel Ladeia pergunta do Caio Rosa. O bicho, me parece que não. Foi uma especulação que surgiu no final da última semana, né? Até o pessoal do Deus Me Livre falou sobre isso. Mas me parece que o Caio Rosa não é um nome que esteja aí na pauta do Cruzeiro. E eu acho muito complicado, porque o Caio Rosa é um jogador que tem um salário muito alto, né? Ele foi para a Arábia porque ofereceram para ele um salário muito alto. Ele não queria sair do Cruzeiro na ocasião. E aí, assim, agora o Cruzeiro pegaria por empréstimo e os árabes teriam que pagar, tipo, metade ou mais da metade do salário. Não é muito provável, né? E ele nem não tem jogado regularmente no time principal lá, tá? Vamos ver, né? Mas me parece que o Caio Rosa foi estudado, mas acho que não vai para frente, não. Teve alguém perguntando aqui, o Bruno Muniz perguntou do Ausk, né? O ponta argentino. Nenhuma novidade nessa semana, tá? Ficou por aquilo mesmo, o River Plate querendo 1,5 milhão de dólares por ele, né? E o Cruzeiro querendo um empréstimo com uma obrigação de compra se a gente subisse. Não houve acordo, tá? Então, nesse momento, Carlos Ausk não parece próximo do Cruzeiro. Mas assim, se tem uma coisa boa nessa gestão do Ronaldo, é que boa parte dos jogadores que foram contratados só apareceu a notícia depois que estava muito encaminhado, né? A situação do Bidu é uma delas. Ontem que saiu a notícia, e no momento que saiu, poucos minutos depois, os caras falaram: Ó, não é que o Bidu tá negociando,
tá pensando em ir pro Cruzeiro, ele tá na toga da raposa. Então, assim, com o William Oliveira foi assim, né? O cara apareceu lá e rapidamente foi contratado. O Gabriel Dias demorou um pouco mais o anúncio, mas também foi um jogador contratado, assim, que o Cruzeiro foi lá, buscou, acertou com ele. E boa, o Gabriel Brazão também tá demorando um pouquinho a oficialização. O Wagninho foi uma contratação muito rápida, né? Ninguém tava falando no Wagninho, falaram no dia da reapresentação do grupo e ele já tava na toca. Então, eu acho que essa equipe do Ronaldo, eles parecem ser bem assertivos aí na hora de passar essas informações. O Daniel pergunta se o Ayrton, como é que tá o Ayrton? Até o momento, o Ayrton não teve a vida definida, tá? Nem se fica no Cruzeiro, nem se vai embora, mas o mais provável é que ele não fique. Mas se vai ser emprestado, vendido, se vai rescindir, isso ainda não temos informação. O Fabinho pergunta: Bruno José e Ayrton vai ficar ou sair? Como eu acabei de falar, o Ayrton está indefinido e o Bruno José vai ficar. Está treinando e tem chance, inclusive, de ser titular. O Alex Júnior pergunta se eu tenho namorada. Não, não tenho namorada, não, Alex. Não, não, se você está interessado em mim, eu não vou poder corresponder, tá? Que eu realmente gosto só de mulher mesmo. Mas se tiver umas mulheres bonitas aí para apresentar, gente boa e tal, pô, manda aí. Manda o Insta, manda o Zap, manda qualquer coisa aí que nós troca uma ideia, tá? Mas por agora eu não tô muito animado não, mas daqui uns dias, se Deus quiser, eu vou estar beleza. Demorou? O Gabriel Ladeia pergunta qual seria a minha escalação para amanhã. Uai, bicho, vai depender muito do transfer ban, né? Mas se todo mundo for registrado lá, o goleiro é o Rafael mesmo, né? Lateral direito ali, Rômulo, é o que tem, né? O Gabriel Dias começou a treinar agora e o Rômulo joga. Na esquerda, Rafael Santos, até porque o Matheus está fora. A zaga ideal seria Maicon e Sidney, mas como o Maicon está fora por causa da Covid, pode ser Sidney e Paulo. Eu gostaria de ver o Paulo jogando, mas a maior chance é que jogue o Eduardo Brock mesmo. Aí no meio-campo, Lucas Nonoka, o Ventura. Aí pode ser Felipe Machado ou William Oliveira. Eu prefiro o William Oliveira porque é um jogador que eu não vi jogando pelo Cruzeiro ainda. O Machado a gente já conhece um pouco mais, né? Mas talvez o William e Nonoka fique uma dupla de volantes muito marcadores, né? Talvez não seria o ideal também. Lembrando que Adriano e Pedro Castro estão fora por causa de Covid. Aí tem até uma outra ideia, hein? Nonoka, Marco Antônio e Giovani, né? O trio de meio-campo ali. Aí os caras abertos podem ser Wagninho e Bruno José, ou Wagninho e João Paulo, como o Pessolano treinou, e o atacante pode ser o Edu ou o Thiago. Eu acho que seria aí um time interessante. Eu acho que é um time legal para a gente iniciar a temporada. A Jaquelina está perguntando cadê o boné. Tá guardado ali no guarda-roupa. O H. Rodrigues falou que está passando muito mal. Quais os meus sintomas? Olha, bicho, eu tô com sintomas há mais de uma semana, né? Desde a quarta-feira da. Não, quarta-feira, caralho. Desde o domingo. Foi no domingo da semana anterior que eu comecei a ficar mal. Assim, eu tava fazendo camisa de força lá com os caras e eu tava falando, tava meio sem ar e tal. E aí eu falei, fodeu. Aí na segunda-feira, de manhã, uma pessoa próxima a mim, uma irmã, falou que estava com sintomas de Covid, que teve contato com duas pessoas que estavam positivadas. Aí eu falei, me fudi então, né? Porque eu já estava com os sintomas e ainda tinha uma pessoa próxima alegadamente com Covid, tanto que eu nem fiz o teste, entendeu? Eu fiquei esses dias aí tomando muito líquido, muito chá e tudo mais, acompanhando essa questão da oxigenação, acompanhando se dava febre também, né? E foi esses dias todos aí. Um dia dava uma melhorada, outro dia uma piorada e tal. E essas duas últimas noites que eu fiquei especialmente preocupado, porque foram dias que eu não consegui dormir direito. E quando eu não durmo, eu fico muito ruim da cabeça. Eu tô muito preocupado, entendeu? Aí hoje eu fiz o exame, o PCR, que deu negativo. Em tese, isso deveria ter me tranquilizado, mas não me tranquilizou. Tô tentando ver se eu consigo uma consulta, um médico, alguma coisa assim, mas vamos lá. Vamos na fé. Mas o meu principal sintoma hoje, assim, além de dores no corpo, é a questão da garganta, cara. Minha garganta tá muito ruim e tal. Em alguns dias, vou entrar em detalhes sórdidos, tá? Não levem a mal, mas tava tipo com uma placa, um bagulho branco, assim,
muito ruim, continua esse negócio, mas tá menor, entendeu? Eu só espero que isso acabe logo, velho. Só isso, só quero ficar de boa fazendo meu trampo. O Luciano Alcoste pergunta do Lucas Romero, falou que surgiu uns clickbaits. É, o que eu vi é que saiu no jornal O Tempo uma matéria lá que os caras conversaram com o Romero e ele falou que o Cruzeiro o procurou em dezembro. Mas o procurou naquela época de Alexandre Matos, né? Antes da equipe do Ronaldo chegar. Então, mas isso a gente falou na época. O Cruzeiro mostrou interesse, o Independiente fez uma pedida financeira altíssima e não deu jogo, entendeu? E não tem novidade sobre isso. O Lucas Romero me parece um jogador muito fora da realidade do Cruzeiro. O Henrique Pereira perguntou o que que eu achei da live de 25 horas do Big. Ô Henrique, eu acho que a ideia, né, ela é muito louca. O Big é muito doido da cabeça para fazer um trem desse, mas eu admiro, tá? Admiro pra caralho. Ele me convidou, inclusive, eu não participei justamente por causa dessa questão de Covid, né? Mas aí eu falei com ele, pô, mano, e tal. Eu fiquei sabendo que teve algumas questões aí de que pode, né? Parece que ele ou pessoas que levaram na live conversaram alguma coisa que pode não ser verdade, que poderia dar problema. Eu prefiro não entrar nessa polêmica porque eu não tenho nada a ver com isso, tá? Mas acho que a iniciativa de fazer uma live de 25 horas, como o Big fez, ela merece ser elogiada sim, tá? O Big é gente boa pra caramba, é um cara bacana. E logo, assim que for possível, eu já participei do canal dele uma vez, né? Assim que for possível, eu pretendo participar de novo também. O Lucas Cardoso da Mágica tá falando aqui para olhar com os médicos se não vale a pena o uso de nimesulida para essa inflamação. Ô Lucas, se tudo der certo, eu vou conseguir uma consulta hoje, cara. Eu não tenho plano de saúde, então eu sou todo fodido com essas coisas. E aí, se tudo der certo, eu vou conseguir uma consulta, ver se me passa um remédio aí para eu ficar zero bala, cara, que eu só quero ficar bem. O Denilson Ayal falou que a placa bacteriana tem acontecido muito nas clínicas. Procura um clínico, você precisa de antibiótico e corretor do terreno biológico. Tomara que isso aí se resolva logo, logo, Denilson. Obrigado aí, cara. Valeu mesmo. O Fute CB pergunta se tem chance do Carlos Alves que vir para o Cruzeiro ou só especulação. O Fute CB, parece que não é só especulação, parece que houve sim uma negociação, mas não houve um acordo entre as partes até o momento, né? Tem chance? A chance sempre existe, né? Especialmente se não aparecerem outros clubes interessados. Então o River não pretende usar o jogador, tem mais um ano de contrato com ele. Acho que se forem passando os dias, as semanas, não aparecer uma proposta legal para o River, eles podem reconsiderar, né? Falar o Cruzeiro, volta aqui, vamos ajustar essa pedida. Às vezes o Cruzeiro faz uma gracinha a mais, eles a menos, mas eu jamais pagaria 1,5 milhão de dólares no Carlos Alves, que igual o River tá pedindo, cara. É muito dinheiro por um jogador que fez muito pouco no futebol até hoje, né? Não é um cara especial. O Pablo Gomes pergunta, e o Tricas? Aí você tem que perguntar lá pro Barolo, não é? Aquele maluco que faz vídeo do São Paulo lá. Tem que perguntar para ele lá, cara. Ele vai poder te explicar melhor sobre isso aí, mas eu achei uma discussão meio bizarra. Eu achei o apelido bizarro, as retaliações bizarras. Tá todo mundo meio louco, cara. O Luciano Cajaíba Rocha falou, já tem inscritos no BID. Então eu vou dar aqui o último F5 do dia, Luciano, porque é possível que você esteja me fazendo de otário, né? Se você estiver fazendo de otário, um cara que está em recuperação de Covid, todo fodido da cabeça, irmão, você não é uma pessoa legal, tá? Então você não é uma pessoa legal, porque eu acabei de dar um F5 aqui, não tem novidade nenhuma, cara. Você está zoando com a minha cara, mas tá tudo bem. Tudo bem, vamos em frente. Ô, meus amigos, obrigado para vocês, tá? Estamos dando aí meia hora e pelo meu teste aqui, parece que vai dar tudo certo, então, para a gente fazer a live de amanhã. Então, meu plano é fazer amanhã, assim que resolver, né? Amanhã cedo tá no ar o vídeo de pré-jogo, então, de Cruzeiro e RT. O jogo é 5 horas da tarde. E depois da partida, quando acabar ali por volta das 7 horas, a gente faz aquela tradicional live após o jogo, comentando sobre a partida, tá bom? Então, gente, ó, obrigado para vocês aí. Tenham todos uma boa tarde, uma boa noite. Quem tiver meio mal aí, que se recupere logo, inclusive eu, tá? Um abraço para todo mundo, então, e até o próximo vídeo.
Valeu.